Galerinha, olha só, vou corrigir essa questão que eu passei para vocês e já vou discutir um outro tema que um aluno levantou ali, legal. Como ele falou que a potência do chuveiro agora é 8 mil watts e ele é usado diariamente 30 minutos, meia hora por dia, portanto, né? Pediu para calcular o custo de energia elétrica mensal, já que é para o mês todo, primeira coisa, vou pegar os 30 minutos... Vou dividir por 60, então é 0,5 horas por dia. E como o cara quer isso para o mês todo, eu vou ter que multiplicar isso por 30. Então eu percebo que o tempo total de utilização do chuveiro ao longo de um mês são 15 horas. Potência é energia sobre o tempo. Potência é uma maneira de medir a velocidade com que a energia é consumida, transformada, gerada. Por isso que é sempre energia por tempo. Essa forma nós vamos usar em outras áreas da física também. A potência do chuveiro é 8 mil watts. O tempo de utilização são 15 horas. Está dividido, passa multiplicando. 8 vezes 15 é 120. Com mais 3 zeros, 120 mil watt-hora. A concessionária de energia nos fornece o valor do quilowatt-hora. Divide por mil para passar para quilo. 120 kWh. E agora que a gente sabe o valor do kWh, é só fazer a regra de 3. 1 kWh custa 30 centavos, quase. Então 120 kWh custa X. Como eu escrevo, X vezes 1 é X. 0,3 vezes 120 é 36. É mais fácil fazer diário. É, na regra de 3 ali é o margemzinho, né? Porque... aí que tu fez antes, tu já fez pro mês inteiro, não é mais fácil fazer diariamente depois. Cara, eu vou te dizer que é bem pessoal, cara, né? Imagina, aqui a gente teria usado só meia hora, certo? E depois daria... 4 minutos. Isso, daria 1,2, né? Exatamente, daria R$1,20. E depois eu tinha Eu diria que é muito pessoal isso, cara, né? Multiplicar antes ou depois ali. Pessoal, mas fica bom também fazer para um dia só e depois multiplicar, né? Eu lembro que eu acho que eu fazia desse teu jeito que tu recomendou. Eu fazia para um dia só e multiplicava no final, que aí a conta maior eu usava menos números, né? E no finalzinho só multiplicava. Acho interessante a ideia também. Galera, olha só, eu recomendaria que vocês, já isso eu já recomendei alguns anos atrás e volto a falar. O ideal é que tu tivesse no teu computador as provas da UFSC, se pretende fazer UFSC, né? E as provas da UFSC pelo menos dos 10 anos anteriores. Então lá de 2002 em diante era bom tu baixar a prova. E aí às vezes tu vai lá e dá uma olhada numa prova daquela, tu vai ver que nos últimos 10 anos, pelo menos em 4 anos caiu questão que envolve esse raciocínio. E as questões que envolvem esse raciocínio, geralmente vem uma tabela com todos os equipamentos de uma casa. Tem o chuveiro, a televisão, várias lâmpadas. Cara, é um pandemônio fazer a questão. Embora o raciocínio seja o mesmo, tem que fazer esse raciocínio várias vezes. Imagina, até os 64, são vários itens, né? Eu recomendo que vocês arrisquem essas questões. São super fáceis de achar e tragam elas para assistência. Outra. Uma coisa que eu sofria muito no terceirão, eu fiz o terceirão de decisão e tinha assistência muito raramente, não era toda semana que tinha. E para tu encontrar um professor para ele resolver um problema na tua frente era um trabalho terrível. Vocês pelo menos pensem positivamente, porque vocês podem vir para cá, vir com o problema que for me pedir, o máximo que vai acontecer eu não consigo, vou ter que estudar para explicar para vocês. Né? Pode acontecer uma situação bizarra como essa, mas eu sempre vou estar disposto a resolver. Isso é uma raridade ter essa oportunidade, né? Ainda mais assim, não é uma turma gigantesca, eu dou assistência em outros lugares, tem 20 pessoas com a mão levantada, desesperadas. E dá até pena deles, eu corro, né? Corrijo 5, 6 exercícios e a galera vai para casa cheia de dúvida. Vocês não, geralmente tem sobrado tempo para nossa assistência. Então assim, ó, pintou uma questão, entalou nela, já faz o xizão na próxima aula. Professor, faz essa para mim, né? Na aula de assistência de preferência. Eventualmente na própria aula eu consigo fazer uma questão ou outra. É, mas é isso aí mesmo, vai anotando as questões que não consegue e vai pedindo. O amigo levantou uma questão que eu acho que merece ser discutida mais uma vezinha pelo menos, que é a história da translação de espelho. Eu coloquei ali a questão que geralmente ferra com a galera, que é a questão que é pegadinha. Olha por que é uma pegadinha safada essa aí. Primeiro vamos relembrar a teoria a respeito de translação de espelho. O espelho está parado... Inicialmente, o objeto também está a x metros, a imagem também fica a x metros, portanto, a distância entre objeto e imagem,
2x. Peguei o espelho e joguei ele para trás y metros. Olha ali, ó. O espelho só que se mexeu. O espelho se mexeu. Por isso, translação do espelho plano. Agora, a nova distância entre objeto e espelho é x mais y. Como a distância da imagem e o espelho é sempre a mesma do objeto ao espelho, para espelho plano, então x mais y também. Qual é a distância total entre objeto e imagem? 2x mais 2y. Isso confirma que quando eu mexo o espelho y metros, a imagem se afasta 2y metros. O espelho mexe y, a imagem anda 2y. Safadinha. Ela anda o dobro do espelho. E isso ocorre instantaneamente ou demora, será? Depois que tu mexeu o teu espelho, tem que esperar a imagem chegar no seu lugar? Não. Não, tu não percebe nenhum atraso nisso. Portanto, já que a imagem anda o dobro da distância no mesmo tempo, é porque ela tem o dobro da velocidade. Então, depois dessa aulinha, a gente mostra para os alunos que o deslocamento do espelho... Desculpa, que o deslocamento da imagem é o dobro do deslocamento do espelho. Que a velocidade da imagem é o dobro da velocidade do espelho. É isso que a gente treina com você em sala de aula. Isso, só que aí no vestibular o filho da mãe coloca uma questão assim, ó. Um objeto se afasta ou afasta-se de um espelho. Não é o espelho. A velocidade da imagem é igual ao do objeto. Não, pior é que não. Pensa comigo assim, olha só. Imagina que isso aqui é um espelho. Se eu correr para lá, eu sou o objeto, certo? A imagem não pode me ultrapassar com o dobro da velocidade. Concordas comigo? Porque dessa vez sou eu que estou mexendo. Se eu me afasto do espelho a 100 km por hora, a imagem tem que se afastar do espelho a 100 km por hora. Porque o estudo que nós fizemos não era o objeto se mexendo, era o espelho. Tá vendo? Então o cara te ensina uma coisa na sala de aula e no vestibular cai uma coisa um pouquinho diferente. É isso que ferra o cara. Então, ó, um objeto afasta-se de um espelho plano com velocidade de 10 metros por segundo. Determine. A velocidade da imagem em relação ao espelho não dobra, gente. Continua 10. Porque não foi o espelho que se mexeu. Certo? O espelho está parado, a coisa está se mexendo a 10, se afastando a 10 metros por segundo. A imagem também tem que se afastar a 10 metros por segundo. Mas olha só a letra B. A velocidade do objeto em relação à imagem. Agora sim, se eu estou me afastando a 10 do espelho, e a coisa que é a imagem também está se afastando a 10 do espelho, eu me afasto dela a 20, aí dobra. Se eu comparar a velocidade do objeto com a da imagem, certo? E eu acho que é isso que é o perigoso, cara. Porque tu treina o teu cérebro para uma coisa na sala de aula e no vestibular o cara, em vez de mexer o espelho, mexe o objeto. E tu estava esperando que fosse o espelho que fosse mexido, tá? E esse aí é o tipo de coisa que eu vou cobrar na próxima prova. Eu achava que eu ia cobrar nessa. Não, naquela ali o que tinha ficado confirmado era a questãozinha da inflexão. Na velocidade eu posso pensar na distância. Claro, nesse caso, né? Se eu me afastei do espelho 5 metros, a imagem se afastou do espelho 5 metros. E se afastou de mim 10, porque eu fiz 5. Exatamente. O importante é saber em relação a quê. Muito, muito importante também. Certo? Porque, manda, vou perguntar. Questãozinha? Beleza, essa é a melhor parte. Quando tem uma questãozinha, o cara entalou e a gente vai discutir a questão. Qual seria, amigo? Página 13, pessoal, exercício 5.15 da física B, 2B. Página 13, exercício 5.15, física 2B. Leia a tirinha a seguir na figura 1. Imagine que Calvin e sua cama estivessem a céu aberto, em repouso sobre um ponto P no equador terrestre, no momento em que a gravidade foi desligada por falta de pagamento da conta. Ver figura 2.
Tendo em vista que o ponto P corresponde, que o ponto P' corresponde ao ponto P horas mais tarde, e supondo que nenhuma força atuasse sobre o garoto após desligada a gravidade, o desenho que melhor representa a posição de Calvin, ponto C, no instante considerado, pô, uma questão absolutamente filosófica, né, cara? Muito bacana essa questão, extremamente criativa. Então, primeiro ele mostra que a Terra está girando, né? Ele faz questão de dizer isso, ali está o centro da Terra. Ali está o ponto P, onde estava o Calvin e sua cama, certo? E, de repente, desliga a gravidade. Desliga a gravidade e o cara quer saber o que vai acontecer algum tempo depois. Legal. Olha só. O cara, quando ainda tinha gravidade, ele estava preso à Terra, né, devido à gravidade, certo? Estava girando com a Terra. Quando eu desligo a gravidade, só vai parar a atração, né? Então só vai deixar de ter a atração que mantinha o Calvin deitado na cama sobre a Terra. Beleza? Mas a inércia continua existindo, não é isso? Lembra aquela história de pegar um barbante e começar a girar o barbante em torno de um ponto e de repente cortar o barbante? Quando o cara corta o barbante, a coisa continua em linha reta, não é isso? Para frente, não é? Sai pela tangente, é bem o que a gente diz. Então, teoricamente, o Calvin ele está preso à Terra por um barbante invisível, que é a atração gravitacional. Quando esse barbante é cortado, né, Calvin e sua cama vão passar reto, vão sair pela tangente, não é isso? Então, teoricamente, depois de um certo tempo, ele chamou de ponto P, né? Depois de um certo tempo, quando o ponto P da Terra estiver aqui, que é o ponto, nova posição do ponto P, à medida que a Terra gira, o Calvin, teoricamente, ele saiu daqui e passou em linha reta, né? Ele passou em linha reta, ele deve parar mais ou menos por aqui. Tá, isso não tá bem, mas imagina eu aqui. É, não, exatamente. O que vai acontecer, o que aconteceria, na verdade, é que tu vai sair pela tangente de onde a Terra está. Porque é que também a gente não está no Equador, né? O Calvin está bem no Equador, então a gente está olhando a Terra aqui do polo, né? Que é o polo norte da Terra, por exemplo. Quando ele faz sair, ele vai sair pela tangente. Bom, interessante, eu teria que considerar, de certa forma, o atrito da atmosfera, né? Ah, ele falou que não existia nada em volta dele? Não, mas é que já bateu o céu aberto onde estava. Isso, mas vamos dar uma olhada mais alguns detalhes aqui. Imagine que Calvin e sua cama estivessem a céu aberto, em repouso sobre o ponto P do Equador Terrestre, no momento em que a gravidade foi desligada por Van Allen. Tendo em vista que o ponto P' corresponde ao ponto P horas mais tarde, e supondo que nenhuma outra força atuasse sobre o garoto após desligada a gravidade, então não tem atrito, nenhuma outra força vai atuar no garoto, certo? O desenho que melhor representa a posição de Calvin, então seria isso, ele passa reto e depois ele não desce junto com a Terra. Por que ele não sobe? Se ele está deitado, se ele desce, tem que subir ou ter ele? Não, não, porque é o seguinte, ó, a gente está sendo atraído devido à gravidade. Quando tu tira a gravidade, não ia subir de primeira, né? Tu simplesmente vai parar de ser atraído, vai começar a flutuar na superfície da Terra. Aí se tu encostar na superfície da Terra, aí sim tu vai começar a ir para cima, porque não tem a atração. Né? Mas inicialmente desligou a gravidade, a pessoa não sai voando na hora, certo? Na verdade ela primeiro começa a sentir uma situação desagradável de, né, de levitar levemente sobre o chão. Ela teria que inclusive tirar os pés para não encostar no chão. E esperando algum pouco ela ia começar a ver que ela ia ficar para trás em relação... Aliás, no começo não, né? No começo ela tem inércia. Só na hora que a curvatura da Terra fosse diferenciar é que tu ia começar a ficar parado no espaço sideral. A letra A diz que o Calvin vai ficar parado no lugar onde ele estava. Só que a Terra não estava girando. Calvin não girava junto com a Terra, então ele continua girando devido à inércia. Então a letra A está fora. Porque diz que o cara saiu do planeta, né, e ficou parado. Não pode. Letra B. A letra B, o Calvin ficou deslizando na superfície da Terra com a cama dele, né? Então a falta da gravidade desligar não vai te deixar parado e a Terra passando por ti, né? Não foi o atrito que ele tirou, certo? Se ele tirasse completamente o atrito do chão com a cama, aí sim a gente poderia dizer, né, que se parasse a cama do Calvin, ela continuaria no mesmo lugar, mas não funcionou. A letra C faz mais sentido, né, que ele saiu pela tangente, né? Ele saiu reto, saiu pela tangente, a letra C faz sentido.
A letra D, não aconteceu nada. O cara desligou a gravidade e o Calvin continua na Terra normal. Não faz sentido também. E a letra E também não faz sentido, porque um corpo não faz curva do além, né? E na letra E, a cama do Calvin está fazendo curva. E a tendência natural do corpo é andar em linha reta. A gente só faz curva junto com a Terra à medida que a Terra gira, porque a gravidade nos obriga, certo? Senão a gente passaria reto. Por isso que é a letra C. Mas como é bonita essa questão, cara? Professor, tipo, bonito. Pode falar, por favor. Os aviões que, por exemplo, vão para o Japão, se eles fossem reto, eles iam ver para o outro da Terra, eles têm que fazer uma coisa ou não? Não, olha só. É, a curvatura da Terra só iria interferir. Ela até interfere em viagens grandes, tá, cara? Eu vou te confessar que, via de regra, os aviões, eles, né, eles têm que manter uma estrada no ar, na verdade, né? Eles têm rotas, então eles se mantêm em uma certa altitude. Mas haveria uma economia de combustível e de tempo se eles cortassem reto a atmosfera. Isso poderia acontecer. Os aviões comuns, tu não percebe a curvatura da Terra porque eles voam baixo. Agora, né, o famoso Concorde, ele voa muito mais alto que os aviões convencionais, e aí tu consegue perceber a curvatura da Terra devido à distância da Terra que ele atinge. Inclusive as estrelas, mesmo voando durante o dia, tu enxerga as estrelas do Concorde. Bizarro. Mais rápido, né? Era o mais rápido avião comercial que existia, certo? Ele voava a Mach 2.5, 2,5 vezes a velocidade do som. Né, a velocidade do som é 1.200 e pouco. Ele voava a 2.500 km por hora. Os aviões normais voam a 900 km por hora. Certo? Então ele fazia Londres, Nova York em 4 horas. Os aviões convencionais demoram mais de 8 horas. Bizarro, né? Custava $10.000 a ida e a volta. Só tem primeira classe de transporte. Ele vai bem mais alto. Não, é bizarro. É uma, né, e, teoricamente, se não me engano, em 2050, né, fica pronto o novo Concorde. Dá uma volta no planeta Terra, se não me engano, em 4 horas. Porra, porra. Então, por isso, esse negócio que ele... devido à inércia. A gente usou o raciocínio da inércia aqui. Mas ele para de ser acelerado. Exatamente, ele continua em MR1. A partir daquele momento ele continua em MR1, enquanto a Terra continua a rotacionar. É bem isso mesmo. Tá, bom, tá. Isso. Daí, beleza, boa gravidade, a inércia vai ser só a massa sem o peso. Sem o peso tem a ver com a atração gravitacional, então não tem mais peso, é só a massa agora que tem que preocupar. Tá. Com a massa já é o suficiente para eu sair. Se eu fosse muito pesado, talvez eu ficasse. Não, mas aí que tá, olha só que coisa incrível. Não interessa qual é a massa do Calvin de sua cama. Não interessa, porque a inércia, ela ocorre tanto com isso, quanto com um trem, certo? E o efeito da inércia não está relacionado com a massa. Pensa comigo, um cara que tem muito mais massa, ele é muito mais difícil de ser colocado em movimento, mas é muito mais difícil de parar o movimento também. Então imagina um trem aqui do lado do Calvin, tá? O Calvin aqui tem um trem aqui do lado, certo? Na hora que a gravidade é desligada, a única diferença é que se o trem estiver em uma outra região, ele passa reto em outra direção, certo? Mas os dois vão sofrer o mesmo efeito da inércia. Não interessa se um pesa 100 quilos e o outro 10 toneladas, por incrível que pareça. Tá? O efeito da inércia não, MRU. MRU, é isso que interessa, vai continuar em MRU. E o fato da massa não vai dificultar ou não o afastamento da Terra, porque ele desligou a gravidade. Os corpos mais pesados são mais difíceis de tirar da Terra devido à gravidade. Como ele desligou a gravidade, esse efeito eu já não posso mais considerar. Só porque não tem nenhuma força de atração para baixo, né? Só a inércia. Só a massa. Né? A massa não vai influenciar nesse caso. Professor, incrível que pareça. Mas você é uma de segunda lei do movimento? Aquela do R igual a ρ vezes L sobre A, né? Isso. Certo, vamos lá. As questões mais apimentadas que eu acho dessa parte é aquela que fala o seguinte, ó. Peguei um fio que tem um certo comprimento L, uma certa área A e uma resistividade ρ. Se eu pegar um fio do mesmo material com o triplo do tamanho, certo? E com uma área da seção 6 vezes maior, qual é a nova resistência comparada com a resistência anterior?
Então é isso que eles pedem muito, eles dão um fio e aí pedem. O que, que vai acontecer com a resistência no outro caso? Nesse caso está relativamente tranquilo pelo fato de eu ter dado a área pronta já, né? O tamanho não vai ser L, vai ser 3 vezes L. A área não vai ser A, vai ser 6 vezes A. Então a resistência elétrica simplifica, vai ficar ρ vezes L sobre 2A. O amigo tem razão. A nova resistência, R' ficou igual a metade da primeira resistência, né? Essa questão é famosa pra caramba. Mas o valor da resistência elétrica não varia se mudarmos somente. Daí tem as opções, o material de que ele é feito, que fala ali, o seu comprimento que está na fórmula, a diferença de potencial que ele está submetido, que é o certo, a área da secção e raio que está na fórmula também. E a. Ah, não, era essa. Era uma que falava de temperatura. É, mas temperatura fala daqui, mas não está na fórmula de temperatura. Isso, exatamente. Então, assim, ó, essa fórmula, ela só vale para uma temperatura específica. É que, na verdade, não, olha só, olha só. Quem muda com a temperatura é a resistividade. Então, é isso. Tá? Então, o problema é que se a temperatura muda, a resistividade muda. A gente teria que lembrar como é que a resistividade varia com a temperatura. E aí eu fiz aquela comparação com a variação de tamanho, variação de volume, lembra? Dilatação linear? Eu mostrei para vocês numa aula que a variação da resistividade é a resistividade inicial vezes um coeficiente vezes a variação de temperatura. Ou seja, via de regra, aumentando a temperatura, a resistividade aumenta e então a resistência elétrica também aumenta. E ainda tentei reforçar com um ponto de vista microscópico. Temperatura maior, átomos mais agitados, elétrons mais agitados, e elétrons mais agitados têm mais dificuldade de se deslocar organizadamente para o mesmo lado, certo? Então, na verdade, a temperatura influencia na resistividade, aí é que está. Tá? Por isso que a fórmula não contém a temperatura, que a fórmula da temperatura estaria ali dentro, certo? Bacana a pergunta, muito boa. Voltando a essa questão aqui, para apimentar ainda mais a situação, seria o seguinte, ó. Se eu fizer um fio com a metade do raio do primeiro fio, o que, que vai acontecer com a resistividade? Com a resistência, perdão. Fiz um fio com um raio, com a metade desse raio aqui. Vamos ver o que vai acontecer? R é igual a ρ vezes L sobre A. Como é que se calcula a área? Pi R ao quadrado. Então, essa é a resistência original. R igual... Agora, qual é a nova resistência que eu fiz com o fio? Metade. Metade do raio, não é isso? Então, no lugar do R, eu tenho que colocar R. Só que esse R está ao quadrado. Olha o que vai acontecer, galera. R' igual ρ vezes L sobre pi. R ao quadrado sobre 4. Divisão de fração é a primeira vezes o inverso a segunda. Aquele 4 vai lá para cima. Vai ficar 4 ρ L sobre pi R ao quadrado. Aí sim, ó, compara a original com a nova. A nova resistência é 4 vezes a resistência anterior. Esse tipo de questão, eu diria que usando a segunda lei de Ohm são as piores, né? Porque tipo, a da prova eu já dei tudo bonitinho, né? Era só manjar um pouquinho aí da matemática básica. Essa aí já é bem mais alimentada. Essa aí vale a pena. E eu acho que a postura de vocês tem umas nesse sentido, hein? Olha ali que beleza, o condutor, né? Cortando-se o fio pela metade, sua resistência elétrica será igual. Aquela ali não tem nem graça, mas arrisquem. Deixa eu ver a letra ou a questão. Olha lá, 3.18, ó. Tá questão 3.18 da página 15. Tá exatamente o que a gente estava falando. Ah, dá pra continuar. É a apostila 1? É. Ó, essa é uma questão que vale a pena vocês tentarem depois dessa explicação sobre a segunda lei de Ohm. Certo, galera? Muito obrigado pela paciência. E ó, não se esqueçam, o ideal para tu aproveitar a aula de assistência é já vir com um monte de xizão. Não consegui. A melhor maneira é pedir exercício que tu tentou. Certo? Tirar uma dúvida ou outra vale a pena. Mas a melhor maneira de aprender é tu arriscar os exercícios e vir tirar dúvidas sobre eles. Fala, querido. Thank you.
Isso, a gente vai discutir ainda sobre ela. O que é uma força normal? Força normal é a força que uma superfície faz no corpo. Sempre que o corpo está em contato com uma superfície, a superfície vai fazer força nesse corpo. O nome dessa força é força normal. Agora, olha só que interessante, eu estou aqui parado. Minha massa é 70 quilos, mais ou menos. Meu peso, 700 newtons, certo? E eu estou em contato com o chão, que é uma superfície. Então, o chão está fazendo força em mim para eu estar parado, né? Se são 700 newtons para baixo, tem que ter 700 newtons para cima, falou, querido? Por isso que eu estou parado. Então, a força normal é 700 newtons. Na horizontal, se não tem ninguém na minha cacunda, a força normal é igual ao peso. Só que se eu peguei essa cadeira que tem 10 quilos, vamos supor, agora a massa total em mim são 80. 800 newtons. Agora já é 800 newtons a normal. Tá beleza? Se de repente eu faço o seguinte, ó, vou tentar me erguer aqui na cadeira, tá vendo? Vou tentar me erguer, ó. E vou me erguer fazendo uma força de 200 newtons. Opa, meu peso era 700. O chão tinha que fazer 700 para me sustentar. Agora que eu tô fazendo 200 newtons aqui, ó, lá nos meus pés só tem 500 newtons. Então aliviei a normal. Tá beleza? Então, via de regra, normal igual ao peso, na horizontal. Beleza? Só que se eu botar alguém na minha cacunda, eu vou pressionar o chão mais. Se eu tentar me erguer, vou pressionar menos. E mais interessante, aqui tem força normal, ó, entre eu e o quadro. Só que a força que eu faço no quadro é igual a força que o quadro faz em mim. Então, se eu estiver me apoiando com 200 newtons, a normal é 200 newtons. A normal aqui, né? Lá embaixo já seria outra coisa. Tá beleza? Muito bom. Aí nós vamos discutir isso. Essa aula ainda não rolou. Nós vamos falar bastante sobre isso ainda. Boa pergunta. Valeu, galerinha. Até mais.